Olá pessoal, meu nome é Fernanda, trabalho no Núcleo Educativo do Parque Histórico de Carambeí. Como você já pode ter visto em outros vídeos, esse mês de agosto a gente comemora o mês do patrimônio aqui no Parque Histórico de Carambeí. Dia 17, que caiu numa segunda-feira, foi o dia do patrimônio. Quase uma semana depois, no dia 22 de agosto, comemoramos o dia do folclore. Mas peraí! Será que a gente realmente sabe o que é folclore e por que que a gente comemora esse dia? O folclore, pessoal, ele é uma criação. Na verdade, o folclore é uma categoria de estudo. A primeira vez que se falou em folclore foi em 1846. É um conceito criado por William John Thoms. Ele escreve para uma revista londrina, o Ateneu, em 1846, e introduz o conceito de folclore, a noção de folclore. Essa noção está ligada, de certa forma, em oposição àquilo que se entendia por cultura. Até um certo tempo atrás, entendíamos cultura como uma manifestação da elite. Em contraposição a estudar aquilo que a elite produz e entende como cultura, surge o conceito de folclore, que designa a cultura popular, aquilo que o povo produz, não aquilo que a elite vai produzir, mas aquilo que as classes mais baixas irão produzir. E a partir de então, essa noção surge e a gente estuda as várias manifestações culturais que provêm do povo e que tem bastante significado social. Hoje em dia, a gente entende como folclore diversas manifestações, sejam elas através das músicas e canções, através de jogos, através de artesanato, lendas, histórias contadas e transmitidas de geração em geração. E é também importante lembrar que o folclore faz parte do patrimônio imaterial da humanidade. Cada manifestação cultural, ela tem essa necessidade de ser protegida para que ela não seja esquecida. Isso não quer dizer que o folclore e as manifestações culturais do povo se mantenham da mesma forma ao longo do tempo. Ou seja, quando uma manifestação surge, não quer dizer que ela vai ser assim para sempre. Uma característica do folclore é essa possibilidade de transformação, porque o folclore ele é vivido e vivido por pessoas ao longo do tempo. Se vocês quiserem saber um pouquinho mais sobre nossas atividades ao longo dessa pandemia, e a gente também está preparando algumas atividades relacionadas a essa temática, ao mundo do patrimônio, do folclore. Se você quiser saber mais, é só acessar o nosso site www.aphc.com.br/em casa. Nos vemos na próxima, pessoal!